have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my sea. Oh, ooh. Into the masses, writing my poems for the few that look at me, took at me, shook at me, killing me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the. Eu adoro esta cara de mau e depois começa-me a chorar. Esta cara de mau e depois começa-me a chorar de repente. Emocionaste? Um pouco. Estavas nervoso? Mas correu bem ou não? Muito bem. Eu também acho. É o meu sonho e o sonho do meu falecido irmão, por isso é que eu estou assim. Desculpa. É mais forte que eu. Ai, o homem chora, chora. Quem tem coração também chora. É extraordinário o que tu fizeste. É mesmo extraordinário. A força, a beleza. É muito difícil fazer isso. Eu também faço yoga e tento fazer às vezes algumas coisas dessas. No yoga eu também faço isto. Andas tento lá, fazer qualquer coisa. Não, não, não é com um varão. Mas... Ah, lá bem que tu no yoga também andavas lá no varão. Agarra aí. Helga. Olha lá uma coisa. Faço isto há muito tempo? Relativamente 4 anos e meio, profissionalmente. Profissionalmente, ok. Eu aprendi tudo sozinho, nunca aprendi nada com ninguém. Fui evoluindo em cada trabalho que tinha. Aquilo que tu fizeste foi realmente bonito, com muita dinâmica. De facto, tu foste especial. Pá, muitos parabéns. Obrigado. Eu gostava só de realçar uma coisa que para mim foi muito óbvia durante a tua atuação, que é tu começaste com uma atitude de um homem muito forte, muito sexy, muito poderoso,
mas nós conseguimos ver a sensibilidade que tu levas dentro. Foi muito bonito ver esse contraste entre o homem forte e duro e o homem sensível, o homem capaz de se emocionar. E claro, está toda a atuação, toda a tua técnica. Foi, para mim, absolutamente maravilhoso, maravilhoso. Obrigado. Não tens de ter problemas de dispor, não é de dispor assim, mas de expor as tuas emoções, porque é isso é que faz um artista, é quando chegamos a palco e quando gostamos, é pá, gostamos e sai tudo cá para fora. Gostei muito. Era assim. Obrigado. Parabéns. Gabi, o meu voto é sim. O meu voto é sim também. É como não há duas sem três, o meu voto é sim. Terceiro sim. Sem qualquer dúvida e com muita vontade de voltar a ver, é um sim. Deixa a morte, vai, deixa a morte. Deixa a morte, deixa a morte. Olha lá, ficavam duas cucas naquele casaco.